Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Nuderina Ribeiro e tá começando mais um vídeo no canal. Bom, gente, o vídeo de hoje é a pedido de uma inscrita do canal, gente. O nome dela é Paula Santos. E há uns 3 meses atrás ela pediu para eu fazer esse vídeo, gente, que é montando looks com o meu All Star Rosa. Looks com All Star Rosa. Ela achou bonito o All Star e pediu para eu montar alguns looks. E eu prometi que ia fazer, por mais que tenha sido há 3 meses atrás, gente. Mas eu vim cumprir o que eu prometi, tá certo? Só lembrando, gente, que eu não sou a entendida da moda. Eu só montei looks de acordo com o meu gosto, certo? Então, sem mais delonga, vem comigo. Então, gente, antes de eu mostrar todos os looks, eu já quero pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar um like, gente, comenta qual look vocês mais gostaram, tá bom? E se quiser compartilhar, fique à vontade, tá bom? Então, vamos para o primeiro look. Eu fiquei nesse lado aqui, gente. Fiquei mais pra cá, porque eu vou deixar um videozinho eu vestindo as peças, tá bom? Vestindo os looks, tá certo? Então, vamos para o primeiro look. Eu vou ver aqui, gente, porque eu gravei primeiro os looks, certo? Aí eu vou ver aqui pra poder eu falar. O primeiro look é que eu montei, gente, foi um vestidinho. É, aqueles vestidinhos que são mais larguinhos, sabe? Eu amo. Ele é azulzinho, bebê, né? Eu ainda nem vesti. Esse vestido é da Shein, gente. Eu tinha lavado a mão, meio que dei uma olhadinha aí no vestido, como vocês estão vendo. Um pinguinho, gente. Aí, gente, eu achei super bonitinho. Aí eu coloquei uma bolsinha rosa pra poder dar um charmezinho. Eu achei que combinou, tipo, sapatinho rosa com a bolsa rosa, né? E o vestidinho azul. Eu acho que deu todo um charme. Eu acho que também dava certo se eu colocasse uma jaquetinha daquelas pequenininhas, sabe? É aqui, eu acho que ficaria muito bom a jaqueta jeans. Mas eu não coloquei. Eu deixei só o look só assim mesmo. Vestidinho azul bebê, o All Star cano médio rosa e a bolsa. Eu achei que a bolsa rosa. Eu achei que ficou legal esse look, gente. É, pra mim é um look super confortável. Vamos para o próximo look, gente. O próximo look é all black. E, gente, eu coloquei uma saia de courino preta e uma blusinha preta também, lógico, daí eu falei all black. E eu acho, gente, que o All Star rosa meio que deu uma quebrada nesse preto. Eu achei que ficou muito legal. Eu sairia muito, muito com esse look, gente. Esse look eu usei ele no sábado, só que eu usei com uma meia calça e uma botinha preta, gente. Ficou completamente diferente a proposta. E eu colocando aqui o All Star, ficou, nossa, super diferente. Aí, gente, vou colocar uma jaquetinha de couro, uma jaqueta jeans, gente. Eu acho que dá meio que um tchan, sabe? Meio que dá uma quebrada real no all black. E eu acho que fica muito, muito, muito legal. Eu amei, amei demais esse look. Aí você pode dar uma regaçadinha assim pra cima, né? Uma dobradinha pra cima, pra ficar meio que stylish. Ou então você pode usar também normal. A jaqueta, gente. Gente, jaqueta jeans é jaqueta jeans e combina com tudo. Jaqueta jeans é uma peça atemporal, gente. Você pode usar assim sempre, que quase em todo lugar cabe uma jaqueta jeans. Eu simplesmente amo jaqueta jeans. Eu tinha três, só que ficou apertada pra mim, eu dei pra minha mãe. Eu tô com duas, mas eu quero comprar uma bem curtinha, sabe? Porque a que eu tinha era curtinha. Eu quero uma bem curtinha, que eu acho que fica muito, muito bonito. O próximo look, gente, é outra saia preta. Mas dessa vez não foi all black, não, gente. É uma saia preta plissada com uma camiseta meia despojada, bem largona, pink.
Eu amo esse look, gente. Eu uso essa saia geralmente mais com uma blusa que eu tenho branca, uma é que nessa daqui, sabe, que eu tô usando, só que branca, mas também com rosa fica muito lindo. Eu achei que ornou super, gente. Eu super amei esse look, ele é muito confortável. Saia plissada, gente, eu quero outras cores. Antes eu não usava, mas depois que eu comprei essa preta, eu tô apaixonada. Aí, gente, com a camiseta fica um look assim meio que despojado, sabe? Confortável. E looks confortáveis, gente, eu simplesmente amo. É comigo mesmo, certo? Agora vamos para o próximo look, gente. O próximo look é um vestidinho colorido que eu amo. Esse vestido, ele é mais arrumadinho. Se você colocar um salto, dá para você ir para qualquer ocasião mais formal. Mas você colocando um all-star quebra todo aquele tchan de ser pro lugar formal e fica mais descolado, gente. Eu super amei. Eu usei esse vestido para ir no aniversário de 70 anos da minha mãe. Coloquei uma sandalinha preta e ficou maravilhoso esse vestido. Mas já usei também com esse all-star rosa e eu achei que ficou maravilhoso. Não tava amarrado direito, gente, porque eu não tinha ninguém para amarrar para mim. Eu não ia chamar minha mãe pra. Não ia incomodar minha mãe. Minha mãe tava deitadinha ali, descansando. Mas, gente, eu simplesmente amo esse vestido. Eu amo, sabe? Eu guardo ele com maior amor e carinho. Apaixonada por ele. Muito apaixonada. Gente, eu vou repetir que todos esses looks são looks reais que eu uso mesmo, sabe? Não é só montando para mostrar que não. É o que eu uso real, gente. Esse é meu gosto. E é assim, eu sou muito assim de eu colocar no meu corpo, eu me sentir bem, eu uso, independente do que acham ou deixam de achar, entendeu? Eu sou assim, gente. Lógico que eu tenho noção, né, do ridículo, do que é ridículo, do que não é. Mas eu uso o que eu gosto e ponto final. Eu acho que todo mundo deveria ser assim. E outra coisa, eu não tenho um estilo. Ah, meu estilo é tal. Não, eu uso o que eu gosto e é isso, gente. Próximo look. Qual será o próximo look? Próximo look é um lookzinho super básico, sabe, gente? Eu já usei várias vezes esse look aqui, que é uma saia jeans, gente, meio que destroyed. Eu gosto muito dessa saia jeans, sabe? Pra ir ali na padaria, pra ir ali, tipo, no dentista, sabe? Sai assim, no centro da cidade. Eu gosto muito. Aí eu coloquei essa blusa, essa camisetinha da Mulher Maravilha. E, gente, eu também gosto de colocar um cinto rosa bebê. Rosa bebê, é. Um rosa clarinho. Nesse look, eu acho que fica bom também. Só que eu não tinha trazido aqui pra casa da minha mãe. Eu também fiquei com preguiça de buscar. Mas eu amo esse look. Eu amo muito, gente. Eu acho muito bonitinho. Eu amo essa saia, gente. Ela é uma saiazinha que, tipo assim, ela não é muito grande e também não é muito curta. É uma saia com tamanho ok. Eu gosto muito dessa saia. Aí eu peguei uma jaqueta, gente. Essa jaqueta é da Shein, gente. Eu amo roupa da Shein. Aí eu peguei essa jaqueta. E, gente, roupa com jaqueta fica tão bonito, gente. Vocês gostam de jaqueta? Eu amo. Eu quero uma mais clarinha, bem clarinha, sabe? E eu ainda vou comprar, em nome de Jesus. Aí, ó, gente. Aí ficou tipo lavagem diferente, uma mais escura, uma mais clara. Mas eu achei que deu super certo. E vocês? O que vocês acharam? Vocês gostaram? Eu gostei. Ainda eu peguei uma bolsa de couro também para usar. Eu não quis colocar nem rosa, nem preto. Eu quis uma cor tipo meio que neutra aqui nesse look. Eu achei que ficou muito bom. Essa bolsa eu comprei na Shopee. Eu gosto de comprar muito coisas na Shopee, na Shein. Eu amo, amo muito. Gente, vamos para o próximo look. Que é esse look aqui que eu tô usando, né? Que é um croppedzinho amarelo, gente. Amarelo dá certo com rosa? Por que não? Eu coloquei e deu super certo. Então, croppedzinho amarelo. A jaqueta jeans, gente. Esse cropped é da Shein. E essa calça é da Marisa, gente.
Ela tem uma lavagem clara, é uma calça clochá. Aí eu dobrei a barra, né, pra ficar melhor, pra mostrar bem o tênis, né, o All Star. E eu gostei demais, eu achei que deu super certo essa combinação, gente. Eu amo cores, gente. Eu amo cores, sabe? Eu sou a pessoa de cores, ó. As cores juntam, eu acho que conversam. Eu acho que conversa o amarelo com o rosa. Por isso que eu coloquei e eu achei que deu certo. E vocês, o que vocês acharam? Eu amei demais, né, gente, esse look. Ai, ai, fiquei empolgada, né? Empolgação total, gente, com esse look. Aí, gente, eu coloquei a jaqueta, né? E eu achei que ficou muito bom, né? A jaqueta ornou super, sabe? São lavagens parecidas, né? De jeans. Porém, o jeans da calça é mais clarinho. Mas eu acho que ficou muito bom. Eu amei super esse look. E, né, eu usaria pra ir, tipo, no shopping ou... Sair, gente. Sair até pra sair à noite, assim, no jantar, eu usaria sem problema nenhum. Porque eu não tenho essa frescura de, tipo, vestidinho, coisinha muito chiquezinha. Uma calça jeans eu acho que dá super pra ir no jantar. E eu amei esse look. Amei muito. Mas é isso. Esse é o último look, gente. Poderia ter montado mais? Poderia, gente. Mas dá muito trabalho. Dá muito trabalho fazer vídeos de look, sabe? A gente fica suada e tal. Aí eu falei, não. Vou montar 6. Quem sabe eu não faça com All Star branco. Tá bom? Então, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês não forem inscrita no canal, se inscreva, dê uma força aqui pra mana. Eu tô com a meta de bater 10k até o final do ano. Será que consigo, gente? Eu tô com 7.500. Vocês podem me ajudar se inscrevendo? Então tá bom. Então não saia sem dar meu like, tá bom? E é isso. Ô, Paula Santos, esse vídeo é dedicado especial pra você, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!